Prometo também ser seu super-herói dos desenhos. O mocinho que salva a donzela nos filmes de ação. Prometo ser carinhoso, amoroso e gentil, como nos filmes de romance. Prometo fazer você chorar de rir, como nos filmes de comédia. Como você adora filme. E ser um peito quente e acolhedor para os filmes de terror. Eu amo você. Prometo te amar todos os dias da minha vida. Me dedicar a te divertir. A te fazer feliz. A te respeitar, te honrar. Construir minha família do seu lado. Nossos caminhos agora são um só caminho, nossas almas uma só alma. Seu Deus é o meu Deus. Rodrigo, e por onde quer que você pousar, ali também pousarei. Eu amo.